Boa tarde, pessoal. Olha aqui, ó. Tá dando hoje a librina. Hoje aqui pra refrescar a noite. E umas 4 horas. Porém já choveu mais grosso um pouco, galera. Mas como eu tava na luta, né, no trabalho, não deu pra filmar. Entendeu? Mas eu vou ver se um dia aí eu filmo pra... Na verdade só filmo assim, ó. Quando tá mais fraco, entendeu? Porque é o tempo que eu tenho, entendeu? Que chove lá, aí eu venho pra casa. Não tenho como gravar por causa do celular, entendeu? Mas isso aí, chuva é vida, meu povo. Aí, ó, as galinhas dando no quintal. E é isso, tamo junto, é nóis.